capitão morreu. Diga ao rei Manuel que o sangue vermelho de Francisco de Almeida, conquistador das Índias, manchou uma praia branca na fronteira de seu império. Eles sussurraram mentiras nos ouvidos de nosso rei. Disseram que Dom Francisco estava louco por poder, riquezas e glória. A devoção do meu capitão não era medida com sangue e suor que ele derramou em... Eu era um garoto quando o campo de batalha de Touro deu origem à lenda de Dom Francisco. Enquanto os últimos mouros contra o rei Henrique tinha morrido e deixado o reino para sua filha Joana, esposa do rei Afonso de Portugal. A união de duas terras foi comemorada em nosso país, mas para a ambição de uma rainha, não era para si. A tia de 25 anos de Joana, Isabel, queria o trono para si. Seu poderoso marido, o rei de Aragão, liderou seu exército até Castela para tomar a coroa para sua esposa e unir o reino com o seu. Os exércitos de Aragão e Portugal se encontraram perto da cidade de Touro para decidir o destino dos três reinos. Francisco, o exército de meu pai foi destruído e os aragoneses se aproximam de Touro. Temos que defender a cidade! São Jorge! Ao seu dispor. Entendido, Wei. Avançar! Sim. Farendo, Wei. Atacar! Avançar! Sim. Entendido. Farendo, Wei. Atacar! Ao seu dispor. Sim. Entendido. Farendo, Wei. Quais são as avançar. Vossas ordens? Atacar. Não podemos nos esconder Sim, em Touro entendido. Como ratos. Nossos Sim. inimigos têm 3 acampamentos daqui até Zamora que devemos Farendo, destruir. Wei. Sim. Entendido. Temos poucos homens, mas muitos soldados estão escondidos nos ermos. Se o príncipe João for até eles, encontrarão coragem para lutar. Os soldados informam que o duque de Alba e o cardeal Mendonça estão patrulhando por aqui. Capturá-los renderia um belo resgate. O Gidajan vai descobrir sua fuga em breve. Precisamos deixar essas terras imediatamente. É sim.
Eshi. Abetaleke. Não se preocupe. Há apenas alguns guardas inimigos. Vou lidar com eles rapidamente. Abetaleke. Eu conheço uma pequena vila com habitantes leais a você. Podemos planejar sua fuga de lá. Abetaleke. Há três rotas de fuga possíveis. Cada uma é protegida por um acampamento leal a Gidajan. Temos que escolher nossos oponentes com sabedoria. Selam, ne shihil saksabinin. Aum, wedat yuva galen. Zugit junein. Enjet palalinin. Zaz-ı şinsin, hırsat sabrınin.